Incrível. São exercícios que usam o peso do seu próprio corpo. Você não precisa ir na academia. Faz o teu organismo acelerar o metabolismo, queimar caloria e gordura em 2 dias. Ajuda a emagrecer sem sair de casa. Foram 2 semanas de treinamento e eu perdi 3,5 kg. Eu usava calça 46 e agora tô indo pra 38. Eu perdi 5 kg e 10 cm em 8 semanas. Tenho uma missão de tirar o pessoal do sedentarismo e falar para essas pessoas 4 minutos. O processo de emagrecimento ele é muito mais do que o gasto calórico. E é por isso que o pulo do emagrecimento não é o que acontece durante o treino, mas sim depois. Tu vai treinar 10, 15 minutos e o teu metabolismo vai alterar por 48 horas, ponto final. Caramba, é forte mesmo, hein? Vinícius, sou sua fã. Fazendo o que 48? Eu perdi praticamente 100 quilos. Eu pesava 174 quilos e agora eu tô com 79, 78. Depois de ter finalizado as 8 semanas do Q48, eu perdi 11 quilos em praticamente 8 semanas. Eu te desafio a fazer o último treino. Esse vai derreter toda a tua gordura. É que não foi fantástico. Eu perdi. Em torno de 35 quilos em 3 meses.